Fala galera, eu sou o Palito. Essa é uma toalha de banho nova. Essa é uma música velha. Segura o tchan, amarra o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Vivemos em um mundo onde temos que ter hora marcada pra tudo mesmo. Dormir, acordar. Estudar. E se já não bastasse toda essa correria, vivemos num mundo cada vez mais interligado às loucuras digitais. E cada vez mais essas loucuras digitais nos deixam tanto quanto estranhos. Todo esse mundo digital nos deixam cada vez mais fissurado por coisas novas. E as coisas novas acabam perdendo a graça muito rápido pra gente. Antes, para se fazer amigo, você tinha que sair de casa, ir pra balada, ir no bar, ir na casa do fulano, na casa do ciclano, na casa do Beltrano. E hoje, pra você fazer 1 milhão de amigos, basta uma coisa: 2 cliques. O primeiro no Google e o segundo no Facebook. Pergunta! Você tem mais amigos no Facebook ou na vida real? Deixa aqui nos comentários pra eu saber. Galera, esse foi o vídeo da semana. E se você gostou, deixe seu curtir aqui, deixe seu comentário. Compartilhe com seus amigos. Se você não me conhece, eu sou o Palito. Se inscreve no meu canal, entra lá na minha página no Facebook, facebook.com/canaldopalito. Se você tem Twitter, pode me seguir, Thiago Palito, sem o O no final. Um abraço bem apertado de todo mundo aí. Fui! Onde temos que ter hora marcada pra tudo.